você é quem decidirá se E o que essas bifurcações significam? significam que o futuro é incerto, mas você tem força em suas decisões. Amor, não se preocupe com isso. Eu não ligo para essas coisas. Vamos parar o nosso caminho. Vamos brindar nossa grande amizade. A amizade. Camilo, você tem algo a me dizer? Eu não sei como começar. Mas estou gostando de Rita. Como assim? A minha esposa! Eu sinto muito. Eu não consigo controlar. Você e Rita vão pagar por tudo que me fizeram. Sobre o que conversam? Rita, eu já sei de tudo. Como pôde? Vilela, por favor, ouça-me. Eu não queria que isso acontecesse. Vilela, meu amigo, não acredito por tudo. Não. Não tem nada a dizer. O que está feito, está feito. Por favor, não faça nada precipitado. O que te trouxe aqui novamente? Eu não sei o que fazer. O destino já está certo. As escolhas foram feitas e jamais serão desfeitas. E as previsões? A seleção não pode ser mudada, jamais será mudada. Então, é tudo inútil. Não, nada é inútil. Cada momento, cada escolha. Cabe a você escolher o que vai fazer. Eu tô perdido. Eu não sei o que fazer. É como se tudo estivesse desmoronando diante dos meus olhos. Camilo, o que aconteceu? Você parece muito preocupado. É minha esposa Rita. Ela me traiu com o meu melhor amigo. Eu vou matar os dois. É isso mesmo. Esse cara que me traiu, ele não é culpado. Calma. Também não é assim. Você tá falando que teve um problema no seu casamento, é isso? Sim. Exatamente há uma semana. Com essas palavras de mulher sobre destino, caminho. Me ouve aí uma. Eu estava certo. Mas ela me teve uma revelação. Que Rita estava me traindo. Eu sempre te disse que Rita faria isso. E eu sempre também falei que ele era louco pra essas coisas. Meu amigo, se fosse comigo, morreriam os dois. Calma, Berenice, calma, Chico. Isso é só ciúme. É melhor não. Todos sempre souberam da minha paixão por Vilela. E desde sempre ela é feita daquela mulher. Berenice, assim você não ajuda. Vilela, você deve estar se confundindo. E outra, essas previsões são muitas vezes vagas e podem ter várias interpretações. Mas você conversou com o sobre ela. Eu não consegui. Mas se as previsões estiverem certas? Calma, Vilela. Antes de tomar qualquer atitude precipitada, é melhor você observar se ela realmente está me traindo. As palavras da cartomante podem não ser um reflexo exato da realidade. Mas, e se também eu estiver errado? Eu estou muito perdido. É isso mesmo, Vilela. Ela te traiu e te chapa na cara. Se você acha que é algo errado, pode ser verdade. Mas faça isso com consideração. Você merece saber o que realmente está acontecendo. E Rita merece a chance de explicar. Calma, gente, o Bartolomeu tem razão. Enfrentar esse problema com raciocínio é o melhor jeito de fazer. É isso que eu vou fazer. Muito obrigado por todos. Estamos aqui por você, Rita. Independente do que sofrer, saiba que você não está sozinho nessa. Exatamente. A verdade pode ser isso, eu sei. Mas se pensar nisso é pra qualquer coisa, gente. Certo. Muito obrigado por todos estarem aqui para comigo. Mas eu vou resolver isso.